aqui todas as panelas. Pia limpinha. Eu vou deixar um pouquinho ela escorrer por ela mesmo, né? Não areei tanto, gente. Só foi por cima mesmo. Meus amores, vou fazer aqui uma hidratação, né? Vou fazer uma mega hidratação, né? Vou misturar aqui, né? Vou usar essa vasilhinha aqui, que eu não estou mais usando ela, que eu estava bem velhinha, meio amarelada, né? Já tirei a tampinha dela aqui, ó. Então, eu vou usar nessa misturinha também essa colher também que eu não estou usando, que ela está bem velhinha. Aí, vou usar para medir, né? Então, eu vou colocar, gente, uma colher dessa máscara aqui, né? De maionese. Vou colocar uma colher dessa aqui de bomba, né? De vitaminas. E colocar uma colher dessa aqui de bomba de vitaminas de abacate. E o queridinho, né? Que é o mel. Vou colocar uma colherzinha desse mel aqui. Que eu vou deixar a hidratação bem ótima. Meu cabelo está precisando, que ele está um pouco resseco. Então, vou colocar, fazer a hidratação, né? Nele hoje. Vou mostrar a vocês, tá bom? Vou usar assim, meninas. Não vou colocar muito cheia, não. Como eu vou colocar de três, né? Então, vou colocar assim, ó, não muito cheio, tá? Coloca desse. E vou colocar desse. E vou colocar agora. Não vou medir mesmo, não, porque eu tô com a mão só, né? Vou colocar assim, tá? Bom, gente, então tá aqui minha misturinha que eu vou usar hoje. No cabelo, né? Não coloquei muito para não sobrar, tá, gente? Que quando eu faço muito, eu deixo no cabelo da minha filha também, eu deixo para ela colocar. E quando a gente coloca o mel, ele fica mais líquido assim, ó. Né? Se eu tivesse maisena aqui, eu colocaria maisena também aqui, que é muito bom. Então é isso aí, pessoal.
bom, meus amores? Vou mostrar vocês o meu cabelo, como ficou, tá? Vocês viram que eu enxuguei ele no ventilador, né? Não dei chapinha nele, deixei ele respirar aqui sem nada. Só coloquei naquela touquinha de pano, né? Então ficou assim, gente, ó, bem hidratado, tá? Bem hidratado mesmo. Eu amo fazer hidratação no cabelo com coisas naturais, assim, usando o mel, que o mel dá uma hidratada muito boa no cabelo. Tá bem assim, ó, bem naturalzão, né? Deixa ele respirar, porque eu vou depois passar uma tintinha aqui na frente do cabelo, já tá aparecendo os danadinhos aqui, né? Então é isso aí, pessoal. O cabelo tá bem hidratadozinho, ó. Tem uma espinha enorme, né? E é isso aí, gente, ó. O cabelo ficou bem bonitinho. E eu fiz as minhas unhas das mãos ontem. Hoje eu não fiz, não. Hoje eu fiz só a do pé, como vocês viram aí. Não sei se eu mostrei. Ah, não. Eu acho que eu não mostrei. Eu mostrei nos stories do Instagram. Então é isso aí, pessoal. Ficou ótimo, né, o cabelo? Sim, meninas, eu estou com a... Ó, eu estou com esse carocinho aqui que nasceu. Quem já teve aqui, me diz alguma coisa. Porque ele tá crescendo, ó. Tem que ir no médico pra ver o que é isso, gente, ó. Então tá assim, né? Não sai do sol. Tá bem grandinho, tô pensando em cortar aqui nesse vocês, né? Mas... Meu esposo disse que não é bom cortar, não. Porque ele gosta de cabelo grande. Mas eu estou pensando em cortar. Só que ele fica no meu pé. Para eu não cortar, gente, ó. Tá bem bonito, né? Bem hidratado. E é isso aí, gente. Depois eu volto com vocês. Agora eu vou lá dentro. Todo mundo assistindo Fresh. Nem mesmo se eu quisesse. E estou querendo, estou procurando uma coisa aqui para comer, gente. Final de mês. Não falta tudo, ó. Tem quase nada. Aqui embaixo, ó. Tem assim algumas coisas aqui, mas é mais o grosso. Mas de lanche já está faltando tudo, gente. Final de mês assim, louco pra fazer compras. E essa aí, eu vou mostrar a vocês o que eu comprei, gente, na Avon. E eu não mostrei vocês chegarem. Pera aí um momentinho, tá? Vou ligar aqui a luz e vou mostrar a vocês. Meninas, vocês já viram já eu comprar outra vez. Eu comprei já esses... Eu tenho dois potinhos desses já. Mas como eu gostei demais, eu comprei mais dois. Ó. Esse da Minnie. Esse aqui do Mickey. Então eu tô... Comprei esses dois pra colocar outras coisinhas. E também comprei, gente, esse... Também comprei esse aqui, esses potinhos, ó. Que lindo, gente. Eu tenho do Mickey, aí comprei esse aqui da Minnie, né? Chegou agora há pouco. Então depois eu vou montar ali e vou mostrar a vocês na cozinha, tá? Então esse aqui deu R$32, gente, ó. 16. Esses dois por 16. E esse aqui também saiu por 16, né? É isso aí, gente. Bom, meninas, então vim aqui deitar não, né, sentar aqui no chão, porque tá fazendo um calorzão aqui tão grande. Não sei se tá aí também na cidade de vocês. Ainda estou rouca, tá vendo, meninas? Não sei se ainda está aí na cidade de vocês fazendo muito calor, porque aqui tá demais, ó. Chega, eu tô... Ó,
Cheio de bolinha já de suor. E eu vim dizer a vocês que, gente, eu fiquei um pouco ausente no YouTube por causa da internet, gente. A internet aqui tava horrível, eu estava sem internet, né? E tava usando as dos créditos. E vocês sabem que internet dos créditos é mesmo que nada, né? Só dá pra você entrar no Instagram e rapidinho e ver algumas mensagens do Zap, né? Do WhatsApp. Mas postar vídeo no YouTube não vai. Dá uma franquia, vai logo se embora. E visitar, piorou, né? Visitar os vídeos, os canais. Então é isso aí, pessoal, esses foram os motivos, né? E também eu estava em Recife, passei uns dias na casa da minha mãe em Recife. E também, depois disso, quando a gente demora, né, a gravar vídeo, quando a gente fica sem gravar, o que é que acontece? Vem logo o desânimo. É você ficar sem gravar vídeo, você dá logo aquela desanimada, né? YouTube tá um pouco bugadozinho, né? As coisas, porque a gente que posta vídeo, que faz vídeo, por mais simples que seja, porque o meu canal é super simples, é diversificado, tem de tudo um pouquinho, né? É coisa de cabelo, é receitinha, é meu dia a dia, é vlog, é faxina, compras, é acabados, tudo isso aí. Então, às vezes as pessoas, a gente faz, né, com tanto amor, com tanto carinho, a gente edita, eu edito, faço tudo pelo celular, gente, que a gente tem aqui um notebook, mas ele não tem capacidade, a gente vai até vender ele. Ele não tem capacidade para, não suporta aplicativos para editar vídeo. Então, mesmo que nada, a gente nem usa, então a gente vai passar para frente ele e vai ver se futuramente compra outro, né? Então eu posto tudo, né, no celular. Então, às vezes a gente se dedica tudinho, edita, tenta fazer as coisas bem bonitinhas, mas às vezes não vem reconhecimento, né? Isso aí acontece, eu já vi vários vídeos de vocês, que vocês sempre têm algumas amigas que tá desanimada também no YouTube, às vezes fica entristecido, fica sem postar vídeo. Mas é assim, gente, é tudo natural e tudo faz parte, né, da vida. É, a gente ficou sem gravar vídeo, a gente dá aquela esfriada. Isso é em geral, né? Então, isso foi o que aconteceu também. E tava também entristecida com outras coisas também, que é particular. Mas não é nada da minha, assim, família não, sabe, gente? Coisas à parte, mas não deixa de ser particular, né? Então, eu fiquei... Misturou tudo, gente, dá aquela juntada de tudo, né? Então, mas isso aí, eu estou voltando aos poucos, né? E eu espero que vocês não tenham me abandonado, me esquecido, né? Sei que meu canal, eu vejo se eu dou uma melhorada nele, que ele, eu vejo que as pessoas gostam mais de vídeo de faxina, né? O conteúdo de vídeo de faxina. E eu posto de tudo, eu quero postar do... Assim, eu posto meu dia a dia, eu posto... receita, coisas assim, tudo que tá pra acontecer, gente, né? É sempre que a gente tá fazendo faxina, a gente tá sempre fazendo a manutenção. E é isso aí, pessoal, tá bom? Espero que vocês me entendam e não se preocupem que eu estou indo nos vídeos, eu comecei a ir nos vídeos de vocês, tá? Aos poucos. Não vou dizer a vocês que eu vou acompanhar os outros, os vídeos anteriores que já passou, né? Mas os atuais de vocês eu vou daqui pra frente tá olhando, né? Porque não adianta dizer que eu vou ver os vídeos que vocês já postaram antes, que estaria mentindo, né, gente? Então, os vídeos de vocês atuais, eu vou começar a visitar vocês, tá bom, pessoal? Vocês sabem que a gente vai se ajudando, se ajeitando aí, juntas nós somos mais fortes, vamos conseguir nossos objetivos, né, gente? Ser um youtuber, né? Ganhar algumas, fraturar algumas coisinhas, porque se eu dizer a vocês que eu não quero, eu estaria mentindo. Tem que ser realista, né, gente? A gente tá aqui fazendo a coisa que a gente gosta, né? E também pra ver se fatura alguma coisinha, né, gente? E como sou a pessoa, eu sou muito assim, não tenho amizades aqui,
sou uma pessoa muito solitária, assim, de amigos, então a companhia que eu tenho é vocês, né, pra conversar, né, depois da minha família. Então é isso aí, pessoal, espero que vocês tenham gostado, tá, dos vídeos aí que eu postei, né, juntei aí os vídeos do meu dia a dia de hoje e mostrar a vocês, né. Dei um grauzinho no meu cabelo, vocês viram aí, fiz as minhas unhas do pé, as minhas unhas da mão fiz ontem, mas já tá já, entre que lavar roupa, lavar prato, e orir as panelas que só já saiu, né? E é isso aí, pessoal. Me acompanha aí, tá? Beijo a todos vocês, já falei demais, já vai em 6 minutos. E fiquem todos com Deus, gente, até o próximo vídeo e vamos voltar com força agora, tá bom, gente? Eu espero. Beijos e até o próximo vídeo, se assim Jesus ele permitir, tá? Tchau, tchau.